Salve, salve, nação! Saudações rubro-negras, galerinha. Vamos acompanhar aqui os comentários, aqui as opiniões do pessoal lá do All Sport com o Marcos Antônio, com Tirone falando a respeito de Bruno Henrique, essa novela que ganhou mais um capítulo aí. A tia Leila deu a louca, tá oferecendo quatro anos de contrato. Para Bruno Henrique, será que Bruno Henrique vai sair do Flamengo? Será que ela está fazendo isso só para atrapalhar as negociações do Flamengo com o staff de Bruno Henrique? Vamos acompanhar aí as opiniões aí do All Sport. Link abaixo na descrição como crédito. Mais uma vez eu te peço antes do vídeo você que não é inscrito no canal, inscreva-se no canal, ative o sininho das notificações para todos. Deixa seu like, isso ajuda muito o nosso trabalho. Feito tudo isso. Vamos ao vídeo. Uma, uma, uma noção de como está aqui a galera no chat o MNB fala como o rubro negro agradeço ao Bruno Henrique por tudo e que vá ser feliz o lado feio da Dutra. Já vimos o Zico parar. Bruno Henrique não planta o feijão que o gaulinho almoça, dizer. Então tá falando que não, pode ir e tudo mais tal. É, e o Biel Silva, por outro lado, fala vem para o Palmeiras. É, Arnaldo, você que é um cara muito crítico, ou severo com jogadores além dos 30 anos, e aí é eu acho uma loucura dos dois lados. Eu acho que quem vai ganhar nessa história literalmente é o Bruno Henrique com, esse, com essa espécie de leilão. É, acho Tironi, o Tirone, porque futebol atual são muito poucos os casos de atletas acima de 30 anos renderem em alto nível em qualquer lugar do mundo. É, existe uma exceção aqui a colar e quanto mais longo é o contrato menos chance do cara render é, por esse período tão longo é, acima dos 30 anos sendo que o Henrique já tem 30 algum tempo e vem de uma lesão muito séria no joelho talvez essa lesão tenha propiciado ao Flamengo a cautela né a não antecipação do, da renovação isso, é, é compreensível não. da parte do clube e aí eu entendo o lado do jogador e do empresário que esperavam talvez a iniciativa do Flamengo lá atrás, quando ele estava, entre aspas, na pior, se recuperando com o futuro incerto. Então faz parte do, do jogo. Essa questão que o, o Rodrigo levantou do, dos clubes é, reféns de suas estrelas, isso que mais me incomoda ao longo dos tempos. Eu, para mim, é aquilo falou, importante para mim, o torcedor não entende o que eu falo muitas vezes. Não é o recheio, é a camisa, porque os ídolos vão se sucedendo, vão saindo e tal. Essa coisa da fidelidade no futebol é uma coisa completamente hoje, é, digamos, é, muito rara. Vai para dizer o mínimo. As comparações com o Zico são é, infrutíferas, porque o Zico jogava num tempo em que o, clube, o jogador jogava num time só do, do país, e olha lá, né? Então, não tem muito essa questão da fidelidade. E eu acho curioso que o Palmeiras e o Flamengo estão vivendo agora uma situação que o Corinthians já viveu e não conseguiu se livrar dela até agora. E não serviu de exemplo. O Corinthians foi o primeiro a ter um grupo de jogadores vencedores, com contratos renovados e às vezes recomprados. Os jogadores estão lá até agora. E o que a gente vê o Corinthians fazer agora? Desesperado por uma reformulação. Né? Desesperado. Sem ter por onde começar a reformulação. De tantos jogadores vitoriosos que ficaram no Corinthians, inflaram a folha de pagamento, isso não virou um time de futebol atualmente. Quase todos acima dos 30 anos. E não serviu de exemplo para Flamengo e Palmeiras. Que talvez sirva de exemplo para o São Paulo agora. Porque o São Paulo tá começo, começou a ganhar, ganharam, acabaram de ganhar. Agora, se for é, a cada título catapultar os salários dos seus jogadores vencedores, colocar além do mural lá. Não sei quantos anos de contrato, isso é, tem voo curto, vida curta. E acho que é, para os dois clubes, um acordo de é, tempo mínimo seria o ideal. Agora, quem está com a faca e queijo na mão é o jogador. Porque os dois principais estão disputando e ele pode jogar com a longevidade que mais lhe convém. Né? Então eu acho que, para tanto um para outro, fazer um contrato de três ou quatro anos com o Bruno Henrique é loucura. Lembrando uma situação curiosa, o Rodrigo falou de Gabigol, Bruno Henrique, outros nomes, Dudu. Esses jogadores não têm mercado fora do Brasil é, com esse nível salarial, a não ser talvez no mundo saudita agora. Não tem na Europa, não tem na Liga Mexicana, que poderia ser uma oportunidade, não tem na Liga Norte-Americana. O Brasil paga mais. Então eles não têm muito para onde ir, tem isso também, né? Agora, até essas peças se adequarem aí nesse tabuleiro, vai ter o leilão. Vamos ver quem vai. E o torcedor adora isso, né? Se o palmeirense tiver o Bruno Henrique no Palmeiras, vai achar que, pô, agora conseguimos ganhar um jogador que era do Flamengo. E o Rubro Negro, se mantiver o jogador que mais deu resultado nessa parte final de ano, tem isso que pega também, vai celebrar. Bruno Henrique está agora só aguardando. O meu caro Marco Antônio, é, a semana passada ele deu aquela entrevista e aí não pegou bem. Daí ela falou vou contratar. E aí o nome, o nome, Bruno Henrique é saboroso, né? O cara que mais jogou no Flamengo no último nessa temporada. É o Flamengo é o grande rival do do do, do, do Palmeiras hoje em dia por causa da grana e tal. Seria é, do ponto de vista mercadológico um grande negócio, mas não sei se esportivamente seria nessas condições, né? É desnecessário dizer que eu respeito muito a opinião dos companheiros, mas penso completamente ao contrário deles. O Bruno Henrique é um raro jogador no futebol brasileiro, um raro jogador que tem poder ainda de desequilibrar uma partida. Ele, ele tem lá seus 32 anos, mas ele está muito bem fisicamente, ele se recuperou muito. Ele é talvez, ou, ou talvez não, acho que com certeza o mais veloz atacante no Brasil ainda. Ele está muito bem, ele vai jogar, ele vai jogar mais dois anos. Acredito que se ele não tiver nada grave, alguma coisa grave pode, ser, pode acontecer com o um menino, com, com qualquer um. Mas ele tem condição de jogar, eu acredito, uns dois anos, no mínimo, em altíssimo nível. E outra coisa, o torcedor vai gostar, e eu estou do lado do torcedor. São dois clubes que estão bem financeiramente. O clube não é banco, o clube não precisa dar dividendo para ninguém, o dividendo é, é alegria. Dividendo é título. Não precisa dar lucro o clube. Tem que só estar equilibrado para não, não ir à falência. E o, e o Flamengo, nada em dinheiro. O Palmeiras tem, tem uma situação financeira privilegiada também. Tem que fazer o que o torcedor quer que faça. E eu acho uma boa, não é loucura nenhuma. É uma bela contratação. É um belo jogador. Então, por isso eu, eu aprovo essa disputa. E ele merece ser valorizado, inclusive que sempre jogou muito, nunca quase nunca chamaram para a seleção, que te chamou um pouquinho. É um jogador que, para mim, seria útil em qualquer lugar. É, concordo um pouco com o Arnaldo, que o Arnaldo falou que é uma loucura, sim, fazer um contrato de três anos, um jogador que tem 32 anos, mas logo, logo vai fazer 33, está próximo de fazer os 33 anos. Acho que é uma loucura se o Flamengo fechar com ele com 33 anos, ainda dá um aumento de salário bem gordo, bem. Bem recheado, né? Eu acho que é mais 500 mil reais, se eu não me engano. Mais 500 mil reais. E é uma loucura o Palmeiras também fazer um contrato de três anos. A verdade não é três anos. O Tia Leila quer dar quatro anos para Bruno Henrique de contrato. Eu acho isso uma loucura. Com todo respeito a quem concorda, eu não concordo com isso. Eu acho que. É, não pode brincar com o dinheiro nos clubes, nós vemos aí muitos clubes aí se quebrando como Atlético Mineiro, como o Cruzeiro, o próprio Corinthians aí, por quê? Porque fez muitas merdas lá atrás, não soube utilizar o que tinha em caixa e isso pode acontecer com Palmeiras, com Flamengo, com qualquer um, tem que ter muita cautela. Galerinha, coloque nos comentários abaixo aí o que vocês acharam aí, você concorda em um Flamengo ficar com o Bruno Henrique por dois, por um ou por três anos? Qual é a sua opinião? Muito obrigado você que chegou até aqui, muito obrigado pela moral. Tamo junto, saudações rubro-negras. Isso aqui é sempre Flamengo. Até a próxima.